Você fica bem de capacete. Bob Saget, 3 e demais, morreu aos 65 anos. O corpo do ator foi encontrado em um quarto de hotel. Bob Saget, ator e comediante conhecido por seu trabalho em 3 e demais, de acordo com o TMZ, Saget foi encontrado em um quarto do hotel Ritz-Carlton, em Orlando, na Flórida. A polícia e os bombeiros foram averiguar um chamado da equipe do hotel sobre um hóspede que não estava respondendo e encontraram Saget já morto. O ator e comediante Saget morreu no domingo, dia 9 de janeiro, aos 65 anos. Seu trabalho na TV mais conhecido era por 3 e demais, onde viveu um dos protagonistas. Saget ficou conhecido por sua atuação na comédia 3 e demais, na qual deu vida ao pai de três garotas, uma delas interpretada pelas gêmeas Mary Kate e Ashley Olsen, entre 1987 e 1995. Anos depois, ele retornou para o mesmo papel na continuação da série que ocorreu em Fear House, marcando a reunião do elenco. Além disso, Saget viveu o narrador de Como Conhecer Sua Mãe. A causa da morte não foi divulgada. A polícia não encontrou sinais de crime ou drogas no local. Além da TV, teve longa carreira como comediante stand-up, na qual era um dos mais conhecidos nos Estados Unidos. What's on? What's on?